e mulheres ciganas, Sara Romário. É, nós pertencemos à etnia Kaolong dentro da comunidade cigana, né? Para quem não conhece a cultura, a nossa cultura é dividida em grupos, né? As pessoas têm mania de generalizar de uma forma, dizendo, ah, é cigano, mas dentro dessa cultura cigana nós temos as nossas particularidades, nós temos as nossas diferenças. É um grupo criado já há mais de 16 anos, fazendo um trabalho social, onde o primordial é garantir o direito e a visibilidade do nosso povo e preservar a memória e a nossa cultura. Tá? Dentro da cidade de Santos, nós temos vários trabalhos, um deles é a formalidade do reconhecimento da data do Dia do Cigano, para quem não sabe, é dia 24 de maio, né, que foi dado pelo presidente, e a Prefeitura de Santos reconheceu e colocou no calendário. E todo mês de maio, onde se comemora o Dia Nacional do Cigano, se comemora também o Dia da Padroeira, para quem não sabe, é Santa Saracaia. E o trabalho feito é um trabalho árduo que a gente faz, e por ser da comunidade cigana e também por lidar com mulheres, né? Você sabe que esse mundo é machista e patriarcal, e dentro da nossa comunidade a gente também trabalha isso, né? A gente quer mudar essa visão, a gente quer esse direito, a gente quer essa igualdade para todo mundo, né? Para que ambos possam viver numa sociedade mais justa, né? Porque eu acho que a mulher ela não nasceu para servir, ela nasceu para contribuir, né? Cada um tem a sua parcela de contribuição dentro de uma comunidade, dentro de uma família, e a mulher é isso, ela é o pilar, tá bom? Espero que vocês gostem, que vocês vão ver aqui, é uma curta apresentação de danças típicas, tá? Não são danças que a gente faz dentro dos acampamentos, mas são danças que a gente faz um resgate da diáspora cigana, por onde os ciganos passaram, os países que os ciganos passaram, para chegar lá na ponta da Europa e se espalhar pelo mundo e chegar até o Brasil. Tá bom? Obrigada.
Obrigado.